Boa noite a todos e todas. Nós queremos agradecer a todos que se dispuseram a estar conosco hoje, na sexta-feira à noite, né, para participar desse diálogo que estamos fazendo com todos os segmentos da cultura, até por uma exigência da Lei Paulo Gustavo e também para planejamento das ações da Lei Aldir Blanc Dunes. Estamos fazendo esses diálogos por meio dessas audiências, apesar de estarmos em período de defeso eleitoral, por essa exigência de lei. Claro que é uma diretriz, inclusive do Plano Estadual de Cultura, de que façamos sempre de forma dialogada, é uma diretriz também da gestão, mas estamos fazendo nesse momento pela exiguidade de prazo que a lei estabelece, ou seja, em permanecendo o prazo que está previsto em lei, os recursos da Paulo Gustavo deverão ser aplicados até 31 de dezembro deste ano. Por isso, foi feito um comunicado ao Ministério Público Federal, na área eleitoral, exatamente para dar ciência da realização dessas audiências. Isso foi feito, não está sendo feito não só no Paraná, como em todo o Brasil, né, todos estão adotando essa metodologia. E hoje, em especial, nós contamos aí com a participação dos representantes do setor da música, das bandas e corporações musicais e da ópera. Que, aliás, diga-se de passagem, é um privilégio, né, para vocês que têm a oportunidade de viver, né, da música, que é uma área tão maravilhosa, algo tão precioso, tão importante na vida das pessoas, né? Se os senhores estão aqui, eu preciso, primeiro alertar no seguinte: exatamente por estarmos em defesa eleitoral, é vedado qualquer tipo de manifestação de cunho eleitoral nesta audiência, sob pena de responsabilização do praticante de qualquer ato que atente contra a legislação eleitoral. A metodologia que nós estamos adotando, ela prevê diversas etapas. Em primeiro momento, uma pesquisa participante. E os senhores, ao se inscreverem, responderam a uma pergunta que pedia que indicasse três prioridades na área em que atuam, com o objetivo de que fosse atendida essa demanda por meio dos recursos da Paulo Gustavo e da Lari Blake. Pois bem, essas perguntas foram respondidas aqui por todos aqueles que se inscreveram, foram tabuladas pelas nossas equipes e, dessa forma, foram identificadas cinco prioridades. Essas prioridades serão apresentadas pelos monitores. Hoje nós estamos contando aqui com a participação da Vanessa, do Igor, do André e da Luciene, que estão nos ajudando aí no monitoramento dos trabalhos. Então, nós vamos iniciar o trabalho pelo monitor do grupo, que vai ler atentamente e lentamente todas as indicações que foram identificadas na pesquisa de opinião, as cinco prioridades. Faço o seguinte: os senhores vão poder, no grupo, analisar se tem algo dessas propostas que vocês julgam que não deve permanecer como prioridade. E, havendo consenso no grupo, será retirado. Depois, haverá um momento de reflexão sobre o que deve ser acrescentado para além das cinco propostas que foram elencadas como prioridade. Havendo consenso no grupo, serão acrescentadas. Feito isso, nós vamos para uma etapa de melhorar a redação daquilo que está colocado. Ou seja, às vezes é preciso esclarecer um pouco mais o que está sendo dito, acrescentar algo que possa elucidar o que se pretende, como se pretende, aonde pretende, né, de que maneira pretende, né, que seja feita. Então, é o momento de aí, então, fazer a melhoria desta redação. É claro que nesse processo pode acontecer de vocês vão iniciar a análise em cinco alternativas, né? Cinco sugestões.
E durante o processo, essas sugestões podem chegar aí a 10, por exemplo, sugestões, né? E não há nada que impeça que seja feito assim, pelo contrário, todos estão sendo chamados exatamente para contribuir, dar a sua contribuição naquilo que acham que deva ser. No entanto, depois de encerrada a discussão, de identificar todas as alternativas, nós vamos ter que elencar prioridades, porque nós vamos atuar de acordo com a disponibilidade orçamentária e financeira, né? Então, é claro que pode não ser possível, nesse primeiro momento, né, atender toda a demanda, mas é importante que a gente conheça as sugestões, tenha as prioridades para que a gestão possa ir, na medida da disponibilidade orçamentária e financeira, ir atendendo aquilo que os senhores estão indicando. É para isso que estamos fazendo um planejamento participativo, né? É importante dizer que essas propostas todas vão ser consolidadas em um documento que será disponibilizado para consulta pública, né? Esta audiência também está sendo gravada em todos os grupos, está sendo gravado, né? Para que seja também uma forma de registro, uma forma de consulta, uma forma de tirar dúvidas, né? Enfim, é muito importante a gravação desta audiência, né? Queremos lembrar que, assim, estamos num momento, portanto, de escuta, de troca de experiências, de diálogo participativo, do exercício da democracia, da solidariedade na decisão coletiva, né? E a gente espera que esses sejam os princípios que rejam, né, todo o diálogo no decorrer desta audiência, né? É muito importante que todos tenham a oportunidade de verbalizar, né, a sua opinião e que seja ouvida, seja respeitada, seja considerada, né? Por fim, eu quero também agradecer a nossa equipe, né, toda a nossa equipe que está dedicada a esse trabalho, uma equipe grande que está trabalhando arduamente na compilação de todas essas informações, de preparar tudo, né, para que, né, seja o melhor possível. E principalmente trabalhando numa sexta-feira à noite, pós horário de expediente, para poder, da forma mais rápida possível, que a gente possa ter ouvido todos, né, e consolidar a tempo de viabilizar a implementação dentro do tempo previsto na lei. Então, eu agradeço a todos que estão aqui, em nome da Luciana Casagrande, a nossa superintendente, que por uma questão de agenda, ela está cumprindo uma outra agenda nesse momento, mas se for possível, ela ainda vai dar uma passadinha nos grupos aí para cumprimentar. Eu desejo um bom trabalho a todos e um feliz final de semana também a todos. Um grande abraço. André, você quer que eu compartilhe a tela aqui das propostas para fazer a leitura? Pode ser, Vã. Obrigado. Então, boa noite a todas e todos. No momento estamos aqui pela SEC, eu, André Avelino, a Vanessa, representando a SEC. Estaremos na monitoria e relatoria da audiência pública setor ópera. No momento estamos com a presença de um inscrito, Gerard Raja. Relembro que a audiência está sendo gravada e será utilizada posteriormente, né, para caso de acesso. E que desse documento, como a metodologia foi explicada pela Eliette, sairão cinco eixos ou cinco prioridades para o setor da ópera, referentes ao planejamento da execução das políticas públicas de cultura com recursos tanto da Lei Paulo Gustavo quanto da Lei Aldir Blanc II. Eu quero começar aqui agradecendo ao suporte da UEPG, né, através da NUTEAD, que nos fornece o sistema e a plataforma aqui para transmissão. São duas salas simultâneas, eles têm todo esse cuidado com o sistema. Então, agradeço aqui a participação deles e o apoio deles nessa empreitada, que foi a realização dessas audiências públicas setoriais
num tempo tão exíguo, mas para que a gente consiga planejar as ações de execução da Lei Paulo Gustavo, no primeiro momento, que a princípio tem uma data de finalização até 31 de dezembro de 2022. Como a Eliette colocou para nós aqui nessa fala inicial de apresentação e abertura, a sistemática vai obedecer três passos bem simples, né? A SEC compilou as propostas enviadas no ato de inscrição por cada um dos inscritos, né? Cada um pôde eleger três prioridades. Dessas três prioridades foram categorizadas e setorizadas as prioridades. No setor da ópera resultou em dois pilares, né, que a gente chama de ações maiores, uma denominada ações e outra denominada fomento, editais e incentivo. A gente vai fazer uma leitura dessas propostas que vieram, né, sistematizadas. Abre-se para debate sobre a possibilidade de retirada de uma dessas iniciativas ou não. No momento posterior, a gente abre para a apresentação de novas propostas que contemplem o setor da ópera. E se for de entendimento comum dos presentes na audiência, a manutenção delas. E depois, ajustes de redação e categorização das prioridades por ordem de prioridade. Né? Se a gente. Eu acho que caiu. André, a gente não está te ouvindo. Não sei se a tua conexão caiu, mas a gente perdeu boa Caiu. parte da tua fala. Caiu e voltou. Bom, eu estava explicando a metodologia, essa parte já. Eu caí Essa aí, parte essa foi parte. possível. Você estava falando com relação às novas propostas de alteração, né? Caiu a fala Isso. aí. Então, aí a gente analisa as propostas de alteração, né? O que for indicado aqui pelo coletivo, né? Durante a audiência. E essas novas propostas, né, que são colocadas naquela tabela ao lado, há uma avaliação por parte da audiência sobre qual a prevalência de cada uma delas. Se a gente olhar ali, né, ações, elas estão com o numeral 1 ao lado, porque foram as mais mencionadas, e com o número 2, fomento, editais e incentivo, que foram as segundas ações mais mencionadas pelos formulários de inscrição. Né? Então, essa ordem pode ser alterada aqui, né, na plenária dessa setorial, e aí a gente finaliza a audiência com essa versão final, que será compilada com as demais áreas para gerar um documento que servirá como um plano de execução dos recursos, tanto da Paulo Gustavo quanto da Lei Aldir Blanc, nesse primeiro ano em que ela for implementada. Van, eu acho que para mim aqui tá bem, bem pequeno ali para ler. Se você quiser ler as ações ali que estão colocadas. Tá, então deixa eu fazer a leitura aqui. Tá. Então, como ações, nós temos incentivar realizações de eventos, incentivar realizações de eventos e ações de caráter educativo e social, projetos de formação de espectadores e incentivo à ópera, promover diferentes formas de acessibilidade, tanto acessibilidade social quanto acessibilidade de pessoas com deficiência. No pilares fomento, editais e incentivos, nós temos editais, prêmios e bolsas para o setor, edital de fomento, promover incentivo às universidades e proponentes iniciantes. Gerard, boa noite. Podemos começar a audiência com você. A gente aguarda que outros inscritos compareçam, mas nesse momento é para essa revisão mesmo aí, para ver se conjuga algumas das proposições que foram enviadas, ou se a gente retira alguma delas no entendimento da audiência. Boa noite a todas as pessoas presentes. Quantas pessoas se inscreveram da ópera?
Da ópera foram 6 inscritos já. E só eu apareci. É, eu lamento. Né? Eu lamento o comportamento Eram duas da. inscrições. É, eu não lembro os nomes, mas eram duas, assim, de cabeça puxando, eram duas inscrições de Foz, uma de Londrina, uma de Cascavel, uma de Beltrão e a sua. De Curitiba, onde está centrada praticamente toda a ópera do estado, só eu. É uma pena. Eu divulguei pelos grupos, inclusive do Fórum Setorial de Ópera, que eu coordeno, e é por isso que eu estou aqui, porque eu coordeno já desde 2018 o Fórum do Estado, né? Não temos fóruns municipais de ópera. Bom, a minha grande preocupação, já deixo aqui constado, é a rapidez com que isso vai ser executado, né? Oi, voltou? Voltou? Voltou já. Voltou. Só a questão da rapidez da execução desse recurso, se é que vem, porque, pelo que eu li na lei complementar, deve ser executado ainda esse ano e eu não gostaria de ver exatamente o que aconteceu com a lei Aldir Blanc aqui no Paraná, que foi a catástrofe que até agora a gente discute os ressaibos disso. A questão é impossível, né, que eu sozinho aqui possa dizer em nome de todos, mas pronto, repito, represento o Fórum Setorial de Ópera do Estado, então tenho a representação desse setorial, dessa linguagem, e o que eu posso dizer é: façam o que vocês têm a certeza que não vão devolver o recurso. É a única coisa, porque não adianta eu propor coisas ou assuntar coisas ou trazer tópicos que não vai ter material humano na superintendência para conseguir isso, que isso saia do papel. Né? Somos na ópera poucos no Paraná, né? Mas temos escola, temos pessoas. A grande parte dos artistas da ópera tem segundas e terceiras profissões por conta de não conseguirem se manter pela ópera. Então, há pessoas que podem sim se inscrever nos editais de chamamento. A questão é: o que é que vocês podem fazer para que o dinheiro seja executado este ano? Sabemos que houve devolução de dinheiro da Lei Aldir Blanc, mesmo com as prorrogações que foram colocadas. É isso. Então, quanto ao que está colocado ali, que veio do resultado e compilação das inscrições, dos formulários lá, nenhuma proposta de retirada ou alteração. Nomeadamente disso, eu coloquei especificamente nos três campos a mesma coisa: editais em setembro. Caso o recurso chegue, porém ainda não foi nem regulamentada a lei complementar, né? É, ontem saiu uma Um portaria grupo. aqui no meu grupo de trabalho. É um grupo de trabalho, né? No Diário Oficial da União. Mas assim, incentivar realizações de eventos. O único evento de ópera no Paraná é o Festival de Ópera do Paraná, que eu sou o diretor. Então, seria até uma espécie, sei lá, né, de pugnar para os meus próprios interesses, dizer que isso seria uma área óbvia. E é, né? Eu não digo que emprego, mas eu contrato cerca de 600 pessoas em cada edição. Esse ano teremos a oitava edição, né? Então, pronto, incentivar realizações de eventos. É o único evento do estado hoje, o Festival de Ópera do Paraná. De eventos e ações de caráter educativo e social. Não tem nenhum hoje no Paraná, não ser o próprio Festival de Ópera do Paraná, com acessibilidade, formação de plateia, metade da programação voltada para escolas da rede estadual e municipal, né? Inclusive não só em Curitiba, mas cidades fora da capital. Projetos de formação, espectador, incentivo à ópera. O único que faz isso é o Festival de Ópera. O próprio Guaíra não faz isso na ópera. Inclusive fazemos ópera em língua portuguesa para crianças, etc. É a única iniciativa no Brasil, na verdade. No Brasil inteiro não existe nenhum outro projeto disso. O que parece é o único. E não me arrogo disso. Promover diferentes formas de acessibilidade, tal, tal, tal. Pois é, o festival é o único que faz isso, entre esses que tivesse outros. Editais, prêmios, bolsa no setor, ok. Edital de fomento, ok. Promover incentivo às universidades e proponentes iniciantes. É na universidade que está ali, né? Que eu acho que eu não consigo ler direito. É, exato. Promover É. incentivo às universidades e Tá. proponentes iniciantes.
Tá, com as universidades, a Unespar forma cantores na área, seria bem interessante algo direcionado para eles, aqui sem, agora saindo da minha área propriamente de atuação. O Festival de Ópera desse ano, o oitavo Festival de Ópera esse ano, praticamente 20% da programação desse festival vem, dessa edição do festival, vem da Unespar. Né? Então, a Unespar vai montar duas óperas completas e mais uma ópera pocket para espaço público, para rua. Então, três montagens inteiras desse festival vem da Unespar, né? Vem do Serviço Público do Estado. Então, isso eu posso dizer de antemão que seria muito bom para eles. Percebam, eu estou trazendo quatro óperas de Portugal. Né? Quatro. Estou trazendo óperas feitas pela Federal de Juiz de Fora. E nisso, aqui no Paraná, nós teremos quatro produções do Paraná, sendo três da Unespar. Então, ter um mecanismo de fomento direcionado para as universidades, eu acho primordial. E digo isso por eles. Né? Porque eu vejo o quanto que eles estão se dedicando a isso. Eu não sei, né? O que eu podia contribuir que não fosse diretamente ligado à minha área, e que também para que não verse algo com uma tergiversação ou uma defesa dos meus próprios intentos, né? Seria isso. É Seria assim, isso. a questão foi colocada, né, de realizar as audiências, né, nesse primeiro momento para antecipar essa fase de consulta, né? Mas a ideia é que desse compilado que vai gerar esse documento, né, do planejamento da execução da Paulo Gustavo e da Aldir Blanc, né, por consequência, é que quando os instrumentos forem, né, se definindo, as classes, os setores sejam convocados de novo para uma nova rodada de conversa, né, para daí falar sobre itens de edital e tudo mais, né, para que a gente contemple de forma satisfatória aos setores, né? A gente sabe que vão haver, né, programas e projetos que são de formas mais conglobantes, né, que são programas amplos para multissetoriais, mas também, né, com essa ideia de talvez realizar programas e projetos de iniciativa mais focais para cada área. Mas isso é numa segunda fase, né? A fase agora mesmo é da gente fazer esse compilado de cada setor, gerar um arquivo único e a partir dele trabalhar as políticas públicas, tendo em vista esses prazos aí que o governo federal, né, tem por imposição para regulamentar, abrir sistema e fazer a transferência dos recursos, né? E a gente tá nessa espera e também fazendo as movimentações no sentido da prorrogação da lei junto ao Congresso. É que vai ter que ser. Se for para elencar André e Vanessa, três tópicos de prioridade, pronto, eu colocaria claramente aqui. Ali na linha 2, incentivar a realização de eventos, porque hoje quem emprega, quem paga e quem copta os produtores da área da ópera no Paraná é o evento de ópera do Estado. Repito, hoje o maior evento lírico do país é o Festival de Ópera do Paraná, que é de acesso totalmente franqueado, é gratuito. Então, seria ali a linha 2, incentivar a realização de eventos, né? Isso ajudaria em grande monta a área da ópera, em todos os seus segmentos, né? Em toda a cadeia de produção. Em segundo, edital de fomento, né? Porque traria aos poucos, hoje, produtores de ópera do Estado, a chance de conseguirem produzir algo também. Isso também ajudaria o Festival de Ópera do Paraná e a criação de outros eventos, que deve ter, deve existir, né? Outros eventos de ópera do Estado. E, por fim, promover o incentivo às universidades e proponentes iniciantes. Os proponentes iniciantes é interessante por causa dos alunos da Unespar. Hoje nós temos dois grandes focos de formação dos cantores e de regentes, né? No Paraná, que é a Unespar, no Campus Curitiba, Escola de Belas Artes, Escola de Música e Belas Artes do Paraná, e a Universidade Federal da Integração Latino-Americana, da Integração Latina, lá em Foz do Iguaçu, que são os dois polos de formação de cantores líricos hoje. Embora a Belas Artes hoje forme também o Belt, forme também os cantores musicais, que é uma que pronto, que é um teatro musical, que é uma parte da ópera, inclusive tem interface. Eu diria que isso, esses três itens que vocês colocaram ali,
contempla hoje, se fosse para executar hoje esse recurso, esses recursos, assim, nos ajudaria, né? Esse ano temos previsto dois eventos de ópera só no estado, que é a ópera, é a ópera que o Guaíra está montando, até esqueci, é uma ópera do Donizete que o Guaíra está montando, e que isso então não atende a classe, até porque os contratados são grande parte de fora, etc., mas é um evento de ópera. E o Festival de Ópera que está calcado em novembro, o 8º Festival de Ópera do Paraná, que não tem ajuda nenhuma do governo do estado, né? A única esfera pública que está ajudando diretamente é o município de Curitiba, né? Para não ser injusto, existe uma ajuda indireta através da Escola de Belas Artes, que é do estado, pronto, mas ajuda direta com recurso. Hoje o estado não está participando absolutamente em nada desse que é o maior evento lírico do país. Então, eu acredito que ajudaria o Festival de Ópera do Paraná. Repito que é totalmente franqueado, é o único evento do gênero que é totalmente gratuito no Brasil. A revista Lime Light diz que é do mundo. Não existe evento de ópera gratuito no mundo a não ser o Festival do Paraná. E ajudaria a Escola de Belas Artes, que, para mim, hoje é um grande parceiro. Eu não consigo montar uma programação do festival se eu não tivesse diretamente a ajuda da Escola de Belas Artes, que já ajudou antes, e agora, depois da pandemia, a primeira edição que estão ajudando, e que eu preciso que eles sejam também fortalecidos. Eu preciso mesmo que eles sejam fortalecidos. Não, acabei de lembrar, desculpa, são quatro eventos, não são três. A Banda Sinfônica da Escola de Belas Artes, no Guairão, fará um concerto de aberturas de ópera. São quatro eventos, são mais de 20% da programação do Festival de Ópera desse ano. Então, pronto, incentivar a realização dos eventos, de eventos, edital de fomento, ou editais de fomento, e promover incentivos às universidades e proponentes iniciantes. Era isso. Tá ok, Gerard, obrigado. Alguma proposta de alteração do texto, ou só a categorização desses itens já basta? Cara, elencando esses três, eu acho que... Eu não quero trazer nenhum ponto ou tópico novo, eu sou uma pessoa extremamente propositiva e posso propor uma série de coisas, mas não adianta eu propor isso e não ter material humano suficiente, ou não ter pessoas com savoir-faire, com expertise dentro do equipamento público, dentro da gestão da pasta, para que possa transformar isso de forma... É palpável. Então, eu prefiro pegar o que vocês estão trazendo aqui e elencar o que pode imediatamente ajudar a cadeia de produção. Então, temos nessa sequência como prioridade 1 ficaria o incentivar realizações de evento, como prioridade 2 teríamos aqui editais de fomento, e prioridade 3, então, promover e incentivar as universidades e proponentes iniciantes. É isso, né, Gerard? Exatamente. Okay. Eu acho que a gente, quando, né, finalizar a produção do documento, né, resultado das audiências, categorizará esses itens conforme foi orientado pelos formulários que foram preenchidos, né, no ato da inscrição, elencando as prioridades. E aqui com o resultado também dessa oitiva, né, com o Gerard. E aí, a partir desse momento, né, quando forem definidos os instrumentos que serão realizados, eu acho que daí sim abre uma outra rodada de conversa e a gente reforça o convite para a participação da sociedade civil nesse momento importante. Eu agradeço a Vanessa pela participação aqui na audiência pública, agradeço em especial ao Gerard, que se fez presente aqui representando a sociedade civil, agradeço mais uma vez ao pessoal lá da UEPG, do NUTEAD, por fornecer o sistema e dar o suporte para que fossem realizadas essas audiências, e encerro essa audiência pública setorial da Ópera, agradecendo a todos que porventura venham a ver, e também nos colocando à disposição, né, para continuar essa oitiva, essa troca para construir as políticas públicas. Boa noite a todos, bom final de semana, até uma próxima. Valeu, obrigado. Obrigada, boa noite. Tchau, tchau.
Olá, boa noite, tudo bem? Ok, então, obrigado, André, pela tua participação aí, pelo teu trabalho. Parabéns aí por todo o andamento das reuniões que vocês têm feito. Então, nós vamos interromper a gravação e em seguida ela vai ficar disponível, ok? Muito obrigado e um ótimo final de semana.